T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0, and liftoff of Space Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply, and to do research on the International Space Station. Houston now controlling. Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space Station. Os foguetes, eles permitiram que nós, como civilização, explorássemos o espaço, fôssemos para outros planetas, colocássemos satélites em órbita e uma variedade enorme de coisas da exploração espacial. Mas você sabe como é que um foguete funciona? Como é que ele queima no espaço se lá não há oxigênio? Bom, vamos descobrir. Olá, eu sou Alexandro Mota, sou fundador do projeto Mistérios do Espaço. Para conversar, a resposta curta para essa pergunta sobre o porquê dos foguetes conseguem queimar combustível no espaço é que ele já leva todos os ingredientes para que a reação aconteça. Geralmente os foguetes eles usam hidrogênio e oxigênio, né, para ter ali a mistura de queima, e usam a ação e reação para se levantar do chão e ir até o espaço. Bom, o negócio funciona mais ou menos assim. O hidrogênio e o oxigênio, eles vão em câmaras separadas no foguete. E eles são então misturados dentro de uma câmara de combustão e nessa câmara é iniciado a reação, ou seja, a combustão dos elementos. A força gerada por essa combustão é direcionada em uma direção e o foguete sobe em outra. Então, de certa forma, o foguete ele nem usa o ar atmosférico, ele nem usa o ar da Terra para se levantar do chão, porque o oxigênio já está dentro dele, ele já leva o seu próprio oxigênio para se queimar, ou seja, para ele conseguir a ação e ter a reação que é ser levantado do chão. Bom, os foguetes de combustível sólido, eles funcionam da mesma forma. A única diferença é que já vai tudo misturado. O que só acontece é a queima controlada. O resumo da história inteira é que os foguetes, eles já levam todos os ingredientes para a queima. Então eles mal usam o gás atmosférico da Terra. Eles simplesmente levam oxigênio e levam hidrogênio e mistura tudo numa câmara. A força da reação da combustão é direcionada em uma direção e o foguete levanta em outra. E essa mistura entre combustível, que é o hidrogênio, e o comburente, que é o oxigênio, é chamado de propelente. Só uma curiosidade aqui para vocês. Então, é basicamente assim que um foguete consegue se levantar do chão e continuar queimando, mesmo estando no espaço, porque ele precisa atingir uma velocidade mínima para conseguir sair da gravidade da Terra. Então, se ele não continuar queimando até mesmo um pouco fora da atmosfera da Terra, o campo gravitacional do nosso planeta vai acabar atraindo ele de volta e assim não teria uma missão com sucesso. Bom, é isso. Eu acho que vocês entenderam aí mais ou menos como é que funciona um foguete e seu lançamento também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar um like aqui em nosso canal e também compartilhar e se inscrever. Até a próxima!